dia de Sesc. Você veio brincar, filha? Sim, mamãe. A gente vai ver um show hoje? Uhum. Quem que tá aqui? A Milena. É, você vai ver sua amiga? Uhum. Tá com saudade dela? Sim. Então hoje a gente vai matar, né? Um barrigão do quê? De areia. Ah, tá certo. Ainda tá fazendo castelo, meu. Ele fica animado de ver a irmã e a amiga. Finalmente essa pessoa veio conhecer o meu espaço de brincar, né, amiga? Faz muito tempo que a gente combina, desde antes dos bebês, né? Desde antes do Miguel e do Gui. E hoje ela veio. Aí eu tenho certeza que ela vai gostar tanto, que ela vai vir sempre. Com certeza. Aí a gente vai se ver mais. Eu amei aqui, muito delícia, gente. Vale a pena. Ai, vale, é uma delícia. Eu venho aqui desde a época da Helena bebê. Então, desde essa época que a gente combinava de vir, que eu vinha com a Helena e ela nunca conseguiu vir. Nossa, daqui a pouco os dois aqui já, né? Porque as duas já brincam, daqui a pouco são os dois. E a Helena já pede pra ver a Milena. A minha amiga Milena. E agora tem o Miguelzinho. Eu falei pra ela, a gente vai ver a Milena, o Miguel, a família toda. Ai, que lindo. Né, meu amor? É a família da sua amiga? Ela se adora. Se adora. Ai, amiga, tão bom, tá com você. É muito bom mesmo. Oh, amizade de tempos. Boa, amizade boa. Boa mesmo. Vocês têm contato? Facebook? Então, Companhia do Núcleo no Facebook, Cia do Núcleo 1, encontra a gente lá no Facebook. Legal, André. Obrigado pela presença. Obrigada. Na boca não, Gigi. A Pam, Dred, a Milene e o Miguelzinho tiveram que ir embora. Aí a gente veio aqui para eles brincarem mais um pouquinho na areia, depois do sorvete. Aproveitar esse finzinho de dia que tá tão lindo. O céu tá tão azul. Aproveitar um pouquinho aqui com eles. Pode, não.
Você quer comer a luz do sol, Júlio? Ah.